Meu filho, você acabou de fazer a proeza. Você achou o meu canal de cortes principal. E seguinte, rapaziada, tem vídeo aqui todo dia dos melhores momentos da minha live. E eu só te peço uma coisa, cara. Deixa o like aí e se inscreve no canal. Fez isso? Então é isso, meu irmão. Tamo junto. Me apoia na live de cor do Suetã. E, sem mais delongas, bora pro vídeo. Vambora. Vambora. Salve, salve, Suetã. E aí? Caralho. É a criança, já ganhamos, rapaziada. Vambora. Moleque novo, fi. Será que vai perder o lobby? Não sei. Chat, por que vocês estão rindo, chat? Os caras estão te chamando de retake. Ai, caralho, mano. Quantos anos você tem, velho? Eu tenho 13, pô. Caralho. Ai, caralho. Gostei, bora, bora. É a nova geração, filho. O moleque deve tá vidrado, ele deve tá com sangue no olho pelo dinheiro. Mas é pra cair ali, tipo, os dois? Cai que assim, tá ligado? Um ali em cima e um aqui. Ah, tá. Pode deixar, vamos cair ali em cima. Sobe. É, tá. Tá fudido de novo, pô. Então vamos cair aqui então. Vambora. Tamo com um time de game bom. Começa a cair aí, vem fazer a rotação até aqui sim, tá ligado? Pode crer. Nossa, filhão, eu vou pro cromo. Só que de 12, velho. É pra você! Não. O moleque joga muito, parabéns. Os caras do meu chat estão te elogiando, estão falando que você joga mó bem. É nóis. Ó, uns caras voando ali. Você tem uma merda de um tornado no competitivo aqui, mano. Tornadão. Isso aí é bizarro. Tornadão, compensa usar ele, será? Não sei, viu? Acho que compensa. É se os caras tiverem a melhor mira e matar a gente no ar, mas... Bora bater esse cromo aqui, ó. Vou bater um em você. Fica aí embaixo. Bora, bora. Acho melhor só eu ir de cromo, tipo, ir reto. Aham. Nem uso tornado, acho. Essas moitas aqui tem muito cara, bora... Ah, tem cara lá também. Ó, tem um cara só ali na moita, tá? Essa montanha aqui, ela é boa, pô. Bora nela aqui. Aham, é boa, é boa. É que é só aquele cara ali? Não, dúvida. Acho. Ele tá mirando sozinho e eu tô aqui parado, vamos retardar. Tô estranhando aqui. Segura. Foi de boa. Caralho, meu jogo começou a mirar sozinho, que loucura, velho. Tem outro cromo aqui, velho. Quer que eu bata nesse flash, não sei? Pode matar. Vai saber que não matar. Quebra. Tá porra. Não dá um jeito. Não, você tá tão louco. Tô com problema de cabeça. Consigo subir aqui. Caralho, mano, esses caras desse jogo são muito chatos, velho. Credo. Tá chato. Gastei muito mini. Tá maluco. Tá quantos? Tinha dois. Tá com quatro, eu também. Mas a gente tá numa poção boa. Se a gente tomar mais dano, a gente faz o seguinte: a gente bate na splash normal e depois bate na splash pimenta. Ah, tá. O bom é que ele aparentemente não é aquelas crianças que calam, que não calam a boca um minuto. Você tá me farpando, cara? O cara tá me farpando, não tô te entendendo. Na frente. Só bora tentar dar uma segue que a gente vai rotando pra gente pegar a save. Sim, sim.
64, 54, 44. É isso, né? É. Depois 34. Precisa morrer 3, então. Ó, o cara volta com um chroma nesse spawn, mano. Vai, não. Pô, tem cara lá... lá atrás, pula. Seis. Ele parou ali, a pessoa morrendo. Caralho, tiro não pega, não. Né? Morrer dois, velho. Não, tá de boa, tá de boa. Sei que não morro. Vou esperar um cara ali. Isso, fez light. Ah, onde, onde? Na box ali na frente. No 253. Box de pé daqui, ó. Ai, meu. Olha ali. Você toma 29. Acho que na movie também não vai ter tanto, não. Não vai ter na movie, a gente já pega. A gente consegue fazer play, tá ligado? Estourei ali, ó. Boa. Bate, bate. Bate. Boa. Batei, boa. Deixa eu ver se dá pra ir pegar o loot. Não, não. Tá do lado, só deslizar e. Ali. Deixa eu ver aqui. Ainda bem que fez um short lá na frente foi uma high. Você que sabe? Pode ser? Nossa, os caras estão de olho já. Só vou deslizar mesmo. Vem que desliza. Só para de cima. Boa. Calma, subir. Não, bosta. Eu dropei sem metal aí pra ficar full. Não, tá de boa. Bati mais forte, cara. Você com esse body aí? 180. Pra com 20, eu tô com 90. Deixa eu pegar esse pente aí. Poxa, agora bateu outro splash, bate. Mano, tem cara vindo ali por trás. Ah, o cara vindo atrás de gosma. Ah, 28. Boa. Ali, olha ali, tem cara. Aí, tá de olho. Caralho, o cara pula. Tá, você vê, tem muita montanha, tipo assim, se os caras der bobeira é free high pra gente. Se fechar pra tipo lá, na marca a move. Aham. Ó, até pra Bogo, né? Pra onde? Bogo. Ah, eu vou pra o vulcão aqui. É, fechou lá pro meu marco, até uma montanha gigante. Sim, sim. Gigante não, na real. É. Os caras vão formar raio lá na frente, ó. Isso não dá pra quebrar, não, né? Dá não, dá não. A gente faz um jump aqui mesmo nessa box. Que show, velho. Mano, tá conectado em como? A gente faz um jump nessa box aqui. É, não dá não. Só vai ter os caras da frente sprayando, tá? Tá. Tá de boa? Sim, sim. Tô atrás de tu. Cai pra aqui, assim, ó. Tá de boa? Sim. Deixa eu ver aqui. Bate o flash também, eu vou bater o flash. Bate. Ó, só bora estar aqui e tentar pegar. É, tentando jogar aqui. Já tá sprayando. Não, cara, só falta morrer um, nem. Tá cadando com ele. Não se preocupa, não, só pode só morrer. Aham. Uhum. Vou fazer a short, tá? É só morrer, não. Só vem pra aqui, tá? Pra direita. Aham. Uhum. Muito lagado, tá de boa. Sei, tô com você. Precisa quatro morrer. Tá. Chega aqui, tá? Tem um cara aqui. Vem cá, play aqui. Você. Beleza, não vai.
Esse cara é solo. Aí acabou a surge, relaxa. Dropei hard. Dropei todo mundo. Tô correndo, Vai tirar esse pedra. Eu tenho 30 pedras. Vai dar uma subidinha lá na frente, tá? A gente para aqui e tenta pegar uma kill, tá? Tenta pegar a refresh. Pô, tem um cara solo aqui, Sutano. Tem cara solo aí? Aqui. Sim. Certo. Mata aí. Mais. Tá, bora. Bate só de frente. Só vem pra cá, comigo. Vai aqui, por aqui, vai por aqui mesmo. Uhum. Passa a câmera aqui. Vira do lado. Tá com o creeper play na gente, tá? É, então. Tá, tô zero hard. Tá de boa, tem uma bastante. Voltei aqui na frente. Voltei aqui na frente. 120. Tome aqui. Tá de boa, tá de boa. Tem madeira, eu tá? Eu também sou madeira. Tem bala de R pra mim? Tem, eu dropei. É só isso? Valeu, tá de boa. Se liga, se for pra esquerda, ele desce. Ah, voltou. É que aqui é dele, isso aqui dropei. Aham. Aqui é tudo nosso. Aqui comigo, sim. Boa. Você tem madeira, tem? Vai dar pra outro. Não dá, tem cara, tem cara. Eu pego. Cadê assim, né? Peguei. Tem pedra aqui que você não pegou. Uhum. Peguei 50 pedras só. Ó, oh, tem que quebrar aqui. Tô indo, calma. Tem 50 pedras. Vou tomar a corna aqui, cuidado, tá? Tem parede na nossa. Vai dar feito pra pulou aqui, bora ajudar. Dropei esse 20 pedras. Aham. Uhum. Curando embaixo. Embaixo de tudo, né? Sei, esse cara aqui. Mata ele. Boa. Só comeu o Dudu dele, tá? Tá solo o Dudu dele. O Dudu dele, né? Vai pegar o loot dele? Não, tá de boa. Esqueci bastante mais. É com você. Tá de boa, vem por aqui, Não, eu fui suave. Tá super, tá de boa. Só quebrar aqui, tá? Tá. Tá, você me adiantou, vem cá. Desce aqui. É com você. Desce tudo. Nice. Eu tenho 200 de madeira, todo mundo cair é só matar. Eu, sem madeira, sem madeira. Aham, vai cair muito cara agora, só a gente matar, tá? Sei. Curar com os lados. Eu tenho chroma. Dá pra quebrar bastante metros aqui. Sei. Vai apostar no meu entrar a box de frango. Ah. Cabeça. Se entrar, a gente vai estar. Tem que ir quebrando aqui, ó. É, é. Sai pegar mais. Uma pedra de 150 aqui, velho. Tô pegando muito mais. Tem que ficar aqui. Só passa aqui, ó. Pega aqui na frente, cuidado. Ela tá vendo, mas tá de boa. Você quer passar pra cá? Sim, tem. Tô com meus metros, tá? Tô zero metros. Eu tenho muito, calma. Dropei 130 madeira. Tem agora aqui sim. Deixa um pouco, calma. Tô bem. Aqui, pô, desce. Sei. Matei. Eu tenho 3 flash também, então dropei 3 flash. É top 2. É 2 não. Esse paquete ele não tem cura na vida, esse paquete só vai pro gás, tem que tancar até o final. Eles tomaram muito dano. Perfeito. Ele ia lá no gás há uma hora. Nice, caralho. Vamos, porra! Laçou, velho. Nice, caralho. Jogou demais, mano. Eixa. Bora. Let's! Nossa, amassou muito esse lobby, velho. Porra. Uhum.